Fibra do Mel, o universo é a sua casa. A Fibra do Mel já chegou a 4 milhões de casas por todo o país. Aproveite o novo Wi-Fi Mel até 10 vezes mais rápido. Adira a TV do Mel com 2 meses grátis. Ligue 16200 ou vá a mel.pt. O mundo é Mel.